Neste domingo, 10 de março, os cidadãos portugueses vão às urnas para as eleições legislativas antecipadas. Nesse sentido, vários organismos da Igreja apelam à participação no ato eleitoral. O presidente da Comissão Diocesana, Justiça e Paz, de Viena do Castelo, José Luís da Ponte, em entrevista à agência Eclésia e Renascença, alertou para os efeitos negativos de um distanciamento dos eleitores e lamentou a ausência de respostas a problemas como a pobreza. Segundo ele, as pessoas estão desencantadas com os políticos e com os sistemas que têm feito aumentar as bolsas de pobreza. José Luís da Ponte considera que eleitores e eleitos desconhecem os princípios da doutrina social da Igreja, a começar pela ideia de fraternidade. A respeito das questões da imigração em Portugal, o responsável diz que continua a faltar uma verdadeira política de integração e que há focos de escravatura em várias partes do país. No último dia Cáritas, o Patriarca de Lisboa, Dom Rui Valério, ao mencionar o tempo quaresmal, elegeu reflexão e ressurreição como palavras-chave para o período de eleições, explicando que são palavras estruturantes de qualquer projeto da sociedade. Contudo, não há ressurreição sem morte, ou seja, o fim do que não está a funcionar ou não deveria existir, como vícios, excessos e radicalismos. Já o Movimento Comunhão e Libertação divulgou um manifesto em que ressalta o momento atual como oportunidade para colocar o homem no centro da política, para fazer renascer a esperança. O texto destaca que na política e na vida em sociedade, apesar das diferenças, o outro precisa de ser visto como um dom a ser respeitado. O manifesto enfatiza também que o Parlamento deve ser lugar de diálogo, sem políticas de cancelamento e evitando-se a polarização crescente. Ao contrário, deve haver uma atitude construtiva e de convergência cuja finalidade é o bem comum.